nós estamos recebendo uma frota zero quilômetro. Isso significa um aumento bastante considerável na nossa frota. Há 3 anos, esse número não chegava a 10 viaturas. Então, nós estamos atingindo um novo patamar de segurança na nossa cidade por meio da Guarda Municipal. Entrega também de viaturas para o salvamento do bombeiro, para o bombeiro combate a incêndio, bem como para a defesa civil. E além disso também, estamos cedendo uma viatura para a Polícia Militar utilizar exclusivamente na área continental de Santos, que é um antigo desejo e necessidade daquela comunidade. A Prefeitura está dobrando o efetivo da Polícia Militar contratado por meio da atividade delegada. Isso significa que hoje nós temos 40 policiais militares a mais no policiamento, graças à Prefeitura, e a partir de então teremos 80 policiais militares à disposição da nossa cidade, a mais. Música.